ligação direta. Mônica, eu vou ficar. Tá com energia ainda, né? Foram enviadas, não sei porquê, né? E você, minha querida? Seja bem-vinda. Eu fiquei atrasada. Ah, fiquei tão feliz de ver você. Da mesa a gente não pegou, né? Sim, querida. Não entrei muito. Pelo menos veio, né? Eu ia mandá-la. Você, Sandrinha? Dá um banho. Oi, Eda! A mão do Baba assim, ó. Ó. A cor verde tá linda. Sem culpa. Ela não tem culpa. Oi, culpa. Beijo, tchau, tchau. Você pensa que você vai, beijo, tchau, vai tchau. Sair, é? Fora? Não vai, não. Você agora, faz assim.